Questão de número 5, Assembleia Legislativa do Mato Grosso do Sul, Assistente so Assistência Social, FCC 2016. Mariana é brasileira e tem 66 anos. Pedro é chileno e tem 19 anos. Benedita é brasileira e tem 16 anos. João é brasileiro, tem 18 anos e está prestando serviço militar obrigatório. Ana é brasileira, tem 22 anos e é analfabeta. Considerando que todos fixaram domicílio no Brasil, a soberania popular, mediante plebiscito de caráter nacional, será exercida obrigatoriamente por ou seja, quem pode votar. No plebiscito, né? Lembrando que o plebiscito é uma das formas de participação direta do cidadão, do detentor de direitos políticos na nossa democracia. Tá? Então vamos analisar o seguinte: ó. a Mariana, que é brasileira e tem 66 anos de idade, ela pode participar do plebiscito? Claro que pode, tá? Né? Pedro é chileno e tem 19 anos. Um estrangeiro pode votar. Em um plebiscito? Claro que não. A nacionalidade brasileira é um dos requisitos para o exercício da cidadania, ou seja, um dos requisitos para você exercer os seus direitos políticos, votar e ser votado. Então, o Pedro, que é chileno, não pode. Benedita é brasileira e tem 16 anos. Ora, se ela se alistar como eleitora, ela pode participar do plebiscito. Tá? Lembrem-se que o voto é facultativo, o alistamento e o Voto são facultativos para os maiores de 16 e menores de 18 anos, tá? Então, a Benedita que tem 16 anos pode participar se ela desejar, desde que ela seja devidamente alistada. João é brasileiro, tem 18 anos, está prestando o serviço militar obrigatório e ele está numa situação de inalistável. Então, o João, enquanto né, estiver no serviço militar obrigatório, não pode participar dessa consulta publicitária, tá? Ana é brasileira e tem 22 anos e é analfabeta. Ok, ela é analfabeta, mas ela pode votar se ela quiser, o voto é facultativo. Para ela, Ana, né? Então, ó, na hora que eu faço a análise aí dessa forma, eu tenho que lembrar o seguinte: ó, considerando que todos fixaram domicílio no Brasil, a soberania popular mediante plebiscito de caráter nacional será exercida obrigatoriamente por Mariana, facultativamente por Benedita. Ó, Mariana vai ter, vai ser obrigada a votar, tá? Porque ela tem 66. Se ela tivesse 70, aí seria facultativo. Então, ó, obrigatoriamente, a Mariana tem que votar? Tem. Facultativamente por Benedita. Facultativamente por Benedita. E Ana? Ana, é facultativo o voto dela? Também é facultativo. Não podendo exercê-la Pedro e João. Resposta, letra a, a. O Pedro é chileno. Tem 19 anos, mas aqui é não interessa. O que interessa aqui é o fato dele ser chileno, né? E o João é brasileiro, tem 18 anos, mas está prestando o serviço militar obrigatório, ou seja, ele está numa situação de conscrição. Então o voto é obrigatório para a Mariana, facultativo para a Benedita, porque ela é uma adolescente que está com 16 anos. Facultativo para a Ana, porque a Ana é analfabeta, não podendo exercê-la. Pedro, que é chileno, e João, que está conscrito, que está no regime de conscrição. Tá? Tudo isso está no artigo 14. Ó. Se eu vou no artigo 14, parágrafo 1, o alistamento eleitoral e o voto são 1. Um, obrigatório para os maiores de 18 anos. É o caso da Mariana. 2. Facultativo para os analfabetos. É o caso da Ana. Tá? B, facultativo para os maiores de 70 anos. A Mariana não se enquadra nessa situação. Ela tem 66. Se ela tivesse 70, seria facultativo para ela, tá? C, é né, Facultativo para os maiores de 16 e menores de 18 anos. É o caso da Benedita, que é uma adolescente de 16 anos, tá? E aí o parágrafo 2, ó não podem alistar-se como eleitores os estrangeiros, o Pedro chileno, e durante o período do serviço militar obrigatório, os conscritos, ou seja, o João. O João está em conscrição. Ele está no serviço militar obrigatório. Ele não pode participar dessa consulta plebiscitária. Lembrando que o plebiscito é uma consulta prévia, né? Diferente do referendo, que é uma consulta posterior. Ou seja, no plebiscito, primeiro os cidadãos se manifestam para depois o Congresso Nacional aprovar uma determinada lei, para depois o Congresso legislar. Então, primeiro o povo participa no plebiscito para depois o legislativo exercer as suas funções. No referendo é o contrário. Primeiro o Congresso Nacional faz a respectiva legislação, mas para ela entrar em vigor, tá? para aquele dispositivo ter a sua validade, sua eficácia, eu preciso do referendo popular, ou seja, aquela aprovação posterior, a ratificação por parte dos eleitores, por parte dos cidadãos. Tá? Então percebam né, que é uma questão aí que trata. De, de plebiscito, mas você consegue puxar um pouquinho também para o referendo e observar, sobretudo o parágrafo primeiro e o parágrafo 2 tá? desculpa, parágrafo e parágrafo segundo do artigo 14 da Constituição, ok? Com isso finalizamos mais uma bateria de exercícios, tá? Lembrando, gente, que todos esses exercícios estão disponíveis na plataforma, na sala de Direito Constitucional. Eu criei uma sala virtual em direito constitucional, utilizando a plataforma do Google Sala de Aula, ela é super interativa, você consegue baixar, aliás, desculpa, você consegue ter o aplicativo, né, no seu celular e resolver todas essas questões através do próprio celular, tá? E o melhor, na hora que você enviar cada uma dessas respostas aqui, ó, você vai ter não só o meu comentário por escrito para a questão, mas o presente vídeo, tá? Então você consegue resolver cada uma das questões, consegue acessar, né, os comentários por escrito e consegue acessar também a presente aula. Lembrando que as aulas sempre estão disponíveis gratuitamente no YouTube, eu jamais, né, vou postar algo privado, tá? no YouTube, a Filosofia desde o início, né, é sempre produzir, organizar e distribuir conteúdo gratuitamente através do YouTube. Mas quem quiser participar aí da sala virtual de estudos em Direito Constitucional, até para ajudar na produção, né, dos respectivos vício, vídeos, é, né, para toda a sociedade, basta fazer parte da sala. O link tá aí no primeiro comentário, afixado no primeiro comentário. Para todos vocês, tá? É uma contribuição de R$ 49,90 e um único pagamento, tá? O acesso é vitalício. Todas as questões ao longo da minha carreira que eu é comentar de direito constitucional, eu vou inserir aqui. Então, acesso vitalício para o resto da vida, um único pagamento de R$ 49,90, só para ajudar aí realmente na produção, organização e distribuição de conteúdo gratuitamente para todos vocês no YouTube. Obrigado! Até o nosso próximo vídeo, então, quando eu vou começar mais uma bateria de direitos políticos da Fundação Carlos Chagas. Afinal de contas, sempre tem muito. Concurso dessa importante banca examinadora Brasil Afora. Obrigado e até o nosso próximo encontro.